Bom dia, senhoras e senhores. Estamos aqui para dar início a mais uma reunião de trabalho referente à Comissão Especial de Inquérito, que apura irregularidade referente à Coab. E estamos aqui sendo transmitido através dos nossos canais de comunicação, TV Câmara, Rádio Câmara, YouTube, no Facebook. E aí, também está presente conosco os membros aqui da comissão, o vereador Pastor Luiz Barbosa, o vereador Alexandre Bussola, o vereador Edivaldo Minhano, justificando a ausência do vereador Ricardo Cabelo, que nos avisou dizendo realmente que teria uma consulta médica nesta manhã, não haveria possibilidade de estar conosco aqui. Dizendo a todos que o chamamento desta reunião é dentro do objetivo de nós ouvirmos um representante da Caixa Seguradora. Como a equipe de apoio não deparou realmente com nenhum representante, por esse motivo eu creio que vamos dar uns 5 minutos aí para que a gente possa aguardar, ver se realmente aparece alguém, do qual realmente a gente o convidou, nós, deixando bem claro que esta comissão, o papel dela é convidar, não de convocar. Então, por esse motivo, a gente vai dar uns 5 minutos aí para ver se realmente aparece alguém aí do qual realmente nós convidamos. Enquanto isso, eu creio que a gente pode dar início aos trabalhos, juntamente aqui com os membros dessa SEI, a discutir e debater sobre alguns assuntos, principalmente se tratando desses documentos que foram encaminhados pela Coab a esta comissão. Nós temos aí já uma demanda de documento bastante avantajado que dá para a gente, dentro dos elementos necessários que possa realmente aí objetivamente no objetivo de fazer realmente o que nós precisamos. Temos aí o vereador Edivaldo Minhano como relator dessa comissão. Eu creio que, né, vereador, você já tem aí mais ou menos um norte a seguir. O senhor quer já falar alguma coisa? Embora a Caixa não tenha comparecido até o momento, né? Nós podemos já temos material suficiente para começar a trabalhar o relatório, para chegar a uma decisão. E temos documentos para ser analisados, que chegaram há pouco tempo da Coab. Então, eu acredito que, uma vez que a gente não tenha a presença da última convidada, né, que era a Caixa, nós podemos já começar a fazer os relatórios e encerrar a SEI. Muito bem. Mais algum membro? Sandro? Primeiramente, lamentar mais uma vez a não presença da Caixa Segura aqui na reunião, sabendo da suma importância e da responsabilidade que ela tem com o município em relação a trazer alguns esclarecimentos, entendeu? Seria importante, senhor presidente, encaminhar também um ofício para o Ministério Público, talvez para saber se houve algum depoimento por parte da Caixa Seguro, para fazer parte do processo e do relatório final também. Pastor Luiz. Cumprimentar a todos. Eu acho que a documentação fática que já temos, já dá para elaborar o parecer, né? Relatório, né? É dia 18, não é isso? É o prazo.
prazo regimental vence dia 18, com a possibilidade de ampliar aí para mais 30 dias, se há necessidade. É, vamos trabalhar em cima do relatório, então, né? E vamos tentar encerrar no dia 18. Se houver algum contratempo, aí a gente pede um prazo. Mas, a princípio, eu acho que a gente consegue terminar até o dia 18. Até para responder o vereador Sandro, em relação da solicitação ao GAECO, vereador, estou aqui com ofício já, por mim, solicitado para que realmente encaminhe ao Ministério Público, ao GAECO, a manifestação da Caixa Seguradora, porque, de repente, possa realmente ser que a Caixa tenha enviado alguns documentos lá para o GAECO, e nós, realmente, seria muito importante, com que eu tenho certeza que essa sintonia de ação dentre a Câmara Municipal e o próprio Ministério Público, isso, realmente, o excelentíssimo doutor, realmente, e procurador do Ministério Público do Estado de São Paulo, o doutor Daniel Passanese Pegoraro, já tem realmente nos contribuído de nos enviarmos a esta comissão algumas cópias de documento, e para isso já está aqui em minhas mãos esse ofício, né, e a gente vai estar encaminhando para que o Ministério Público possa nos contribuir mais uma vez, né, no envio, realmente, se a Caixa Seguradora realmente o entregou algum documento, para nós arrolarmos realmente nesse relatório final que nós pretendemos. É isso, vereador? Sim, e eu acho que também a gente precisava verificar junto ao jurídico a possibilidade de nós solicitarmos as declarações de bens de alguns envolvidos, de alguns personagens, para que a gente possa acompanhar, de repente, uma evolução de patrimônio, uma vez que o funcionário público ele é obrigado a declarar os seus bens todo ano na administração do seu trabalho. Então, nós precisamos verificar se há essa possibilidade e se for assim, solicitar desde a entrada do Gasparini, desde quando ele assumiu como presidente da Coab, até a sua saída, né, no ano passado. Precisamos verificar se existe essa possibilidade, uma vez que o funcionário público ele não pode se eximir de apresentar a sua declaração. Isso não vai ser usado de qualquer outra forma, né, mas para, de repente, verificar até o quanto desse valor que foi desviado da Coab está inserido no patrimônio do Gasparini Júnior. Né? Então, acho que nós precisamos verificar isso e se tudo estiver dentro da lei, eu tenho algumas pessoas que eu gostaria que apresentassem suas declarações de bens. Tá certo. A equipe de apoio vai pedir para que providencie tais solicitações do vereador. É importante, e a todos que estão acompanhando, até para que realmente certifique qual o motivo, né, de estarmos aqui nesta manhã, reunidos aqui no plenário da Câmara Municipal, fazer um breve resumo, né, das atividades referentes à SEI, da Coab. Né. Desde que ela foi aberta, em 10 de fevereiro de 2020, nós aí tivemos os trabalhos desta SEI suspenso através dessa pandemia, né, do coronavírus, retomada dos trabalhos em 28 de maio. Né, nós temos aí uma função e nós estamos trabalhando para que cumprimos o rito, né, do tempo dessa SEI, que seria de 60 dias, que vence agora dia 18 de junho. Estamos trabalhando para isso. Né. Nós tivemos até esse exato momento, com esta reunião aqui, já vai para 7 reuniões, aí entre oitivas, né, e reuniões com os membros, para as tratativas dos quais realmente nos compete. Nós tivemos praticamente chamando-os, né, e convidando-os em torno de 24 pessoas, também
tivemos depoimentos de 12 pessoas, dentre elas ex-prefeitos, ex-servidores, ex-cidadãos que se colocaram realmente à disposição e têm realmente contribuído com seus depoimentos. A exemplo do próprio ex-prefeito Antônio Iso Filho, né, do ex-prefeito Rodrigo Agostinho Mendonça, o atual prefeito também, Clodoaldo Armando Gazeta, dentre outros, né, que nós tivemos aí, chamando a exemplo do Francisco Jair Vela, que também esteve conosco aqui. Também tivemos a colaboração, como eu já adiantei, envio de documento por parte do Ministério Público, né, que nos entregou documentos aí, e estamos realmente mais uma vez encaminhando um ofício ao Ministério Público, solicitando que nos disponibilize se a Caixa Seguradora enviou algum tipo de resposta, documento a eles. E também nós recebemos recentemente os documentos da Coab que nós estávamos aguardando, que dias atrás realmente acabou trazendo para esta comissão. Então, dentro de todo esse trabalho, eu creio que o que nós realmente estamos objetivando é chegar dentro dessa conclusão. Os fatos, como todos bem sabem, estão em evidência. Esta casa está para fazer o seu trabalho, esta comissão tem certeza que realmente o nosso objetivo é diante do que realmente a população espera, nós vamos realmente de fato dar uma resposta, né? Esse é o objetivo. Os documentos, eles dizem por si só, realmente as irregularidades que nós estamos deparando em relação desses fatos concretos que nós estamos tendo em mão e na oportunidade de fazer aquilo que realmente a população espera. O quê? A conclusão desse relatório, que isso venha de encontro, mesmo porque o próprio Ministério Público está fazendo o seu belo trabalho, está investigando, está apurando. É claro, deixando bem claro, o Ministério Público é um órgão totalmente diferenciado, porque tem uma estrutura, tem uma capacidade profissional e pessoal muito mais avantajada do que a Câmara, embora realmente nós estamos aqui numa casa política, mas o nosso parecer final vai ser de acordo com as evidências. Nós não vamos fugir da nossa responsabilidade, uma vez que esta Câmara está sendo, de uma certa forma, vamos dizer assim, visibilizada por todos, e imaginando que como que realmente vai ser a conclusão desse relatório. Vai ser de acordo com as evidências, com aquilo que realmente hoje, através desses documentos, nós estamos tendo em mão. E digo para todos, é assustador. É assustador. A gente lamenta, mas nós, né, que somos representantes dessa população inocente, não pode pagar por aqueles que realmente, de fato, fraudulam ou até realmente, de qualquer maneira, desfalca o erário público. Então, dessa forma, eu quero dizer aos senhoras e senhores, por mais uma vez, é a segunda vez que esta comissão enviou um ofício ao representante da Caixa Seguradora. Por quê? Importante ouvir. A oportunidade está tendo. Esta casa, dentro da sua legitimidade política, estamos fazendo o que realmente é possível fazer. Esperamos que a Caixa tenha, através realmente dos seus meios de comunicação, através daquilo que realmente lhe compete, a sua brilhosa legitimidade de vir ao público, porque não mente a presença
para nós realmente aí tirar aquilo que realmente nós precisamos colher deles, uma vez que realmente eles têm essa responsabilidade dentro desse trato, com as questões realmente que têm culminado tanto aí sobre essa irregularidade na Coab. Por quê? Só queremos saber se a Caixa Seguradora ela tinha certificação disso, se realmente tinha conhecimento do não pagamento ou não, simplesmente era palavrinha pequena, basta realmente nos dizer se estava acontecendo ou não, e se não, por que realmente não estava recebendo. Então, são situações que nós ficamos aí no vácuo, e a população está certa de cobrar, e nós estamos aqui para cumprir o nosso papel e fazer de acordo com realmente que nós, realmente representantes do povo, dessa cidade realmente tão sofrida diante das suas políticas públicas, e realmente espero uma resposta dessa comissão e o terá. Eu quero, para finalizar aqui, cumprimentar, abrir mais espaço para os membros aqui, se querem fazer suas considerações finais. Eu acho que nós podíamos já deliberar antes de encerrar, presidente, essa solicitação das declarações de bens e aí vamos permitir que a prefeitura analise a legalidade ou não do nosso pedido e faça ou não a entrega. Eu acho que cabe a nós aqui solicitar tudo aquilo que a gente acha que pode ajudar a elucidar o trabalho. Então, se o senhor quisesse, nós já podíamos deliberar, fazer o pedido, e encaminhar, então, para a Prefeitura Municipal, a fim de que ela nos remeta esses documentos. Eu vou passar para os membros, se todos concordam com a solicitação do vereador. Foi deliberado, então peço com que a equipe de apoio aqui na secretaria, por favor. Então vamos solicitar declarações de bens. Eu não sei o nome completo, mas depois a gente acha aí. Do Gasparini Júnior, do Gobi, assessor jurídico. Não. Do Marcelo. Diretor financeiro, desculpe. Paulo Gobi, diretor financeiro. Marcelo, contador. Renata Navarro. Mais alguém? Lembram-se de mais alguém? Gasparini, Gobi, Marcelo, Renata. Bom, a princípio é só aí, a gente lembrando, a gente vai, depois olhando o processo, a gente vê se precisa de pedir de mais alguém. Eu acho muito importante a gente verificar essa evolução de patrimônio dessas pessoas nesse período. Então, todas elas, a partir do período ou em que ingressaram na Coab, ou a partir da entrada do Gasparini Júnior, e se elas estiverem até hoje, até a data de hoje, as suas declarações de bens. Muito bem. Bem, diante da solicitação do vereador e dos demais presentes, quero só para enfatizar, o nosso consultor jurídico está nos apoiando aqui nessa reunião. Essas solicitações, ok, né, doutor? Tá certo. Só para que realmente a população acompanhe que nós estamos fazendo nosso trabalho de acordo com o que nós estamos sendo solicitado. Bom, eu quero agradecer, eu creio que diante das expectativas que nós tínhamos, já era de se esperar que não haveria realmente representante mesmo, do qual realmente nós convidamos, mas o trabalho continua, nós esperamos realmente concluir o relatório dessa CEI dentro do prazo estimável, e vamos realmente dar uma resposta dentro daquilo que essa comissão está apurando. Agradecendo a todos e todas, obrigado realmente pelos membros da comissão e a nossa equipe de apoio. Bom dia a todos. Thank you.